Para mim foi muito bom ter vindo aqui, né? Ter voltado a Itacoatiara, vim aqui desde a época quando era bem novo. E é legal estar de volta competindo com o Guilherme Herdia, com um monte de gente, Léo Trigo, Milton Morbeck, Léo Chinês, rever toda essa galera. E foi muito bom, fiquei muito feliz por ter levado a Master, né? E fiquei em terceiro lugar na Open. Muito legal, marradão estar aqui. Everything.
esse ano começou com vários atletas, né, de olho aí na premiação, né, a galera vindo com muito mais sede, né, de competição, querendo vencer a etapa. É, o Vitinho ganhou, ele ficou em terceiro na Open, eu ganhei, e na Master ele ganhou e eu fiquei em terceiro. A gente trocou ali as posições, mas é isso aí, o importante é chegar lá, competir, né, ter essa confraternização com todo mundo, rever grandes amigos e ganhar o campeonato ali para poder dar esse pontapé aí com, né, com fechar com chave de ouro e que venha as próximas etapas com boas ondas para poder, né, dar continuidade a isso aí.